Ai, Claudinho, me traz o copo, por favor. Já tá aqui. Agora, a gente vai ver. Mas ele tá na escola. Concluindo, turma, as janelas são artefatos antigos poderosos que podem causar... Oxe, mãe. Continuando, então, segunda chinela. Pra você aprender. Mas ué! Que é isso essa hora? Agora ele vai ver. Fingindo que tá dormindo. De castigo até não dar mais castigo, kkkk. Eu sonhei com uma múmia destratada, me dava um rasengan e me castigava. Faz ideia, kkkk. O Clebin tem parado errado, né? Eu descobri que meu sonho não foi sonho. O Odin tá com uma proteção fora do normal, hein? Falha da Matrix. Eu sou o irmão caixa da Matrix e os caixa levando me dar mundo. Ah, não. Agora caçula a Matrix. O que você tá fazendo, irmão caçula a Matrix? Se a mãe Matrix descobre isso. Mas que bagunça. Vocês estão mexendo nas falhas? Ah, mãe, eu acabei de chegar aqui. Eu caí em Matrix, mãe, e nem bateu. Que raio de choro flu é esse? Ah, sua falha de mim. De castigo até esse... castigo falhado. Miserável, miserável. Charles. O mundo não é mais o mesmo.